galera, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui para testar uma slime pra ver se é verdade ou não, pra ver se dá certo ou não. Eu vou usar esse mingau aqui, pode usar maisena, pode usar isso aqui, pode usar o que você quiser. Vou usar ele aqui. Vou fazer assim, sem ser na vasilha. Não vou usar muito. Também usar em outras receitas para ver se dá certo também. Aqui. Uma pitada de sal. É sal, gente. E detergente. Agora vamos ver se tá certo. Vou botar aqui mais de pé para vocês verem. Vou botar mais um pouco de detergente. Peraí que eu tô pegando mais um pouco aqui do tô mexendo aqui. Bom, vou botar só mais um pouquinho. Agora eu vou pegar na mão. Nossa, gente. Ela parece que tá molenga, mas não tá. Olha, gente. É uma slime mesmo. Fica uma slime sim. E ela estica muito. Olha. Deixa eu ver se ela faz clique. Faz clique, gente. Mas não sei se vocês estão escutando. Gente, ela fica muito boa mesmo. Olha só, gente. E ela não gruda na mão. Gruda, mas depois sai. Gruda um pouquinho, mas depois sai. Gente, fica muito boa. Vocês não têm uma noção. Eu vou fazer uma maior e vou mostrar pra vocês. Fica muito boa mesmo. Vou fazer uma maior agora. Pra ver, né, gente? A pitada de sal. É sal mesmo, pra não dizer que é mentira. Aqui, ó, sal. Agora o detergente. Pronto. Primeiro eu mexo com a colher e depois eu vou mexendo com a mão. Não briga, bebê. Minhas irmãs.
Vai fazer mesmo. Não bota na boca do não, mamãe. É, minha linda. É. Oh. Pra cá, moça. Ousada, viu? Não fecha. Ousada. É. Não é fazer cozinhar o frango.